as seguintes proposições lógicas formam um conjunto de premissas de um argumento. Aí todo mundo está vendo aqui o argumento. A partir dessas premissas, julgue o item a seguir acerca de lógica de argumentação. Se a proposição lógica Pedro é músico for a conclusão desse argumento, então as premissas juntamente com essa conclusão constitui um argumento válido? Então vamos lá, pessoal. Qual é a jogada aí? Se a verdade garantir a verdade, o argumento será válido. Agora, se a verdade não garantir a verdade, o argumento será inválido. Beleza? Vamos utilizar aqui o método das premissas verdadeiras. A gente vai considerar que todas as afirmações são verdadeiras. Para o argumento ser válido, a verdade tem que garantir o quê? A verdade. Beleza? Então, vamos lá. Olha aqui a última frase. Vamos começar da última frase. Carlos, tá aqui, ó. Carlos é um espião. Isso é verdadeiro. Na de cima, Carlos não é um espião. É o contrário. Então, essa proposição aqui, ela será falsa. Beleza? Só que quem está aqui no meio, pessoal, é o C, então. Para dar verdade no C, então, não pode aparecer V com F. Ou seja, para dar verdade no C, então, não pode aparecer V com F. Ou seja, não pode aparecer a Vera Fischer. Então, no C, então, para dar verdade, não pode aparecer V com F. Então, se a segunda é falsa, a primeira tem que ser falsa. Por quê? Não pode aparecer V com F. Então, se a segunda é falsa, para não aparecer V com F, a primeira tem que ser falsa. Então, André é servidor da ABIN é falso. E essa frase aparece aqui em cima. É a mesma frase. Então, já sabemos que essa frase ela é o quê? Falsa. Só que, de novo, estamos diante do C, então. Para dar verdade no C, então, não pode aparecer V com F. Não pode aparecer V com F. Então, se a segunda é falsa, para não aparecer o V com F, a primeira tem que ser falsa. Então, Pedro não é músico, é falso. Agora, eu posso finalizar a questão. Por quê? Olha lá no final. Qual é a conclusão do argumento? A conclusão do argumento é Pedro é músico. Pergunto, olhando para a estrutura, Pedro é músico. É verdadeiro ou falso? Coloca aí para mim, pessoal. Vamos lá. Coloca aí para mim no bate-papo. Pedro é músico. Olhando a estrutura do argumento, é verdadeiro ou falso? E aí? Pedro é músico, é verdadeiro ou falso? E aí, pessoal, vamos lá. Já tem uma galera respondendo. É verdadeiro.
quê, pessoal? Você errou por falta de atenção. Vamos lá. Pedro não é músico. Ó, Pedro não é músico é falso. Se Pedro não é músico é falso, Pedro é músico é o contrário. Então, Pedro é músico é verdadeiro. Aí, pessoal, qual é a conclusão que nós chegamos? É que a verdade garantiu o quê? A verdade. Se a verdade garantiu a verdade, o argumento é válido e o item na prova do CESP estaria certo. Por quê? Olha aqui o que ele está falando. As premissas, juntamente com a conclusão, constituem um argumento válido? Sim. Então, o item na nossa prova estaria o quê? Certo!